O que é que escolheste? O Eu adoro estes croissants. Eu confesso que não amo estes croissants, porque gosto mais daqueles croissants que temos em Portugal, que não são assim de massa folhada, mas ele ama estes. O que eu gosto muito, muito, muito é que o pão ao chocolate, portanto trouxe dois, em minha defesa tenho a dizer que isto é super pequenino, e trouxe um pouquinho de baguete, café, não pode faltar, esta luz está aqui a tremer, sumo de laranja e água. E acho muito fofo que aqui as manteigas, nestes, já ontem no jantar e aqui no hotel, são assim estes coisinhos, mas aqui dentro tem manteiga. Também, como é que se chama isto? Como é que eles chamam? Doce? Sim, mas não é doce. Não. Ai, estava a faltar um nome. Confiture. E aqui temos a confiture de morango. E hoje estou especialmente cansada. Hoje, se me deixassem, eu acho que era capaz de dormir até ao meio-dia, não é verdade? Só que alguém não me deixou. Também eu não queria, porque hoje é o nosso penúltimo dia aqui e eu quero mesmo aproveitar. Mas estava naquele mixed feelings, que é, estava cheia de sono, mas por outro lado, queria muito, eu quero muito aproveitar o dia. Já me vesti. Vesti este casaco. A ideia era ser outro blazer, mas eu gostei tanto deste casaco que estou a repetir, mas ainda não sei se vou manter este look para o resto do dia. Estou então com esta camisola de gola alta preta, com este casaco e com os calções, e coloquei esta meia, é a primeira vez que estou a usar esta meia assim com pintinhas. Estou aqui indecisa, ainda não sei se gosto de me ver com isto ou não, é a primeira vez que estou a usar. Digam aí nos comentários o que é que vocês acham. Eu vou-vos mostrar melhor ali no espelho do quarto, porque aqui não consigo mostrar. Cá está então o look, e este espelho está assim bastante sujo, mas pronto, estou assim com esta malinha aqui por dentro, esta gola alta. Estou com este casaco que eu já utilizei no primeiro dia, mas gostei tanto dele que era para colocar aqui o meu blazer, e agora ainda estou indecisa se mantenho este casaco ou se troco para o meu blazer preto, para ser diferente, não é? Para não utilizar um look muito parecido. Coloquei este meu calção preto e estou então com esta meia, que eu ainda estou indecisa se gosto de me ver com esta meia assim às bolinhas ou não. É a primeira vez que eu estou a utilizar. Digam-me nos comentários o que é que vocês acham. E coloquei esta bota porque eu já utilizei as botas de cano alto no primeiro dia. Ontem utilizei outras botas, tem um bocadinho de salto, mas basicamente no primeiro dia, como andamos mesmo muito, foi no dia que chegamos ao aeroporto, e nos aeroportos uma pessoa faz quilómetros, não é? Com malas e tudo mais, fiquei logo assim com os pés um bocado massacrados, porque aquelas botas são super, super confortáveis, eu estou habituada a utilizá-las, por isso é que trouxe mesmo sendo tacão, mas o que acontece é que realmente andei logo muito e com muito peso, e portanto estou assim com os pés, ainda por cima ontem também tivemos o jantar, também fui com aqueles saltos que foi a primeira vez que eu utilizei estes aqui. Portanto, se calhar vou dar um bocadinho de descanso aos meus pés, ainda por cima hoje vamos andar também bastante, portanto decidi colocar estas botas. Digam aí nos comentários o que é que vocês acham deste look. Depois que eu resolvi andar de calções, com umas botas assim bem lá em baixo, sem serem de cano alto, está mais frio do que todos os outros dias, portanto, confesso, estou assim com um bocado de frio, mas a gente aguenta, está tudo bem, porque estou bastante quentinha assim para cima e nos pés também estou quentinha. Vou agora colocar as luvas e já andamos aqui a passear. E sei que a menina queria entrar aqui no blog e falar mesmo aqui perto. Agora já andamos aqui a passear e vamos passar aqui perto de uma Yves Saint Laurent que tem café e tem assim uns copos mesmo giros, portanto acho que vamos passar lá. Embora tomemos café mesmo há bocado, mas não sei, eu acho que é mesmo assim tomar café aqui, que era aquele copo muito lindo. A Yves Saint Laurent é provavelmente das minhas marcas preferidas, gosto muito da Chanel, mas a nível de roupa, a Yves Saint Laurent tem aqueles blazers, todo aquele estilo assim mais preto, como eu gosto até das marcas que eu mais me identifico. Bonjour. Sim.
Como é de imaginar, um café ali é um bocadinho mais caro do que noutros sítios, embora, muito sinceramente, tendo em conta os preços praticados aqui em Paris, até não considero que seja muito caro, porque aqui em qualquer café pagamos 5 euros por um expresso, e eu paguei por isto, é um latte, eu tomei o maior que lá tinha, mas eu acho que isto é tipo um medium da Starbucks, paguei 6,5€, o preço era 5,5€, mas eu pedi com leite de amêndoa, então foi mais 1€ extra. E tenho a dizer que é o melhor latte que eu já bebi, portanto vale cada cêntimo, porque eu pedi com o leite de amêndoa, e o leite de amêndoa é mesmo bom, sabe assim, do género amêndoa amarga, sabem? E eu adoro esse sabor, portanto estou a adorar. Vocês não podem perceber, quando se entra neste restaurante, eles cheiram tão bem, mas tão bem, mas tão bem, assim, um cheirinho mesmo, a trupa intensa. De que pedimos? Para a entrada, pedimos logo uma burrata com trufa, depois pedimos esta pizza com trufa e ainda uma massa com trufa que é feita dentro do pecorino, que é o queijo, e que depois eles vão atrufar aqui em cima. Se calhar, acho que também aí para ver, que eu já vos mostro. Como podem ver, basicamente é um almoço de trufa, porque tudo o que nós pedimos tem trufa. Estamos mesmo a tirar assim a barriga de miséria de trufa, porque nós amamos aqui, tem mesmo muita coisa boa. Quando vocês acharem que eu não tenho barriga para sobremesa, desenganem-se. Há sempre um lugarzinho para sobremesa. Tiramisu, eu pedi só um bocadinho, mas o senhor achou que eu tinha direito a isto tudo. O Ivo diz que não quer sobremesa. Não vais comer? Muito cheio. Mas vais comer, de certeza, que eu já o conheço. Ai, gente, que delícia. Então, viemos agora ao quarto do hotel e houve aqui uma mudança de outfit. Continuamos exatamente no mesmo dia, mas eu vim aqui até ao hotel e já estava um bocado cansada de usar o mesmo outfit, então decidi trocar. E eu sou essa pessoa que, mesmo nas viagens, se for preciso trocar roupa à meio do dia, troca. Não é nada pela cena de andar a trocar de roupa para tirar fotos, não é isso. É só porque eu acho que se a gente tem roupa é para utilizar. E muitas vezes eu, quando estou a pensar nos sítios que quero visitar nas viagens, tento pensar em looks que combinem com esses mesmos sítios, com essas ocasiões. E, portanto, vou trazendo assim vários looks. Desta vez eu só trouxe mesmo a mala de cabine, portanto não trouxe looks por aí além, mas consigo fazer mais do que um look por dia. Este é o look de agora, estou com este camiseiro comprido, vestido de camiseiro comprido, coloquei este cardigan que é assim muito quentinho, já é do ano passado, vocês perguntam sempre onde é que é, é da Zara, mas é do ano passado. Coloquei esta minha bota alta e pronto, como vou agora só andar assim mesmo um bocadinho, vou utilizar isto. Só que este cardigan não dá para colocar um casaco por cima, portanto não sei se logo à noite vou conseguir usar este look ou se vou ter que trocar novamente, porque em princípio nós vamos ter com um casal que nós já conhecemos, eu que já conheço, já falo há muito tempo com ela através das redes sociais, mas nunca nos conhecemos pessoalmente, portanto estamos coincidentemente em Portugal, em Paris ao mesmo tempo, eles também são portugueses e portanto combinamos, se calhar vamos tomar um café hoje e conhecer-nos finalmente, então se calhar vou ter que ter uma terceira mudança de outfit. Chegamos aqui agora à zona do Arco do Triunfo, esta beleza aqui é muito melhor. Estamos aqui nos Campos Elíseos, que é uma zona que tem muitas lojas de luxo, assim, uma avenida bem, bem grande. Temos aqui o Arco de Triunfo no fundo. Nunca subimos ao Arco de Triunfo, por acaso, como eu vos disse, já quando vocês têm até 25 anos têm várias coisas gratuitas, subir ao Arco de Triunfo é uma dessas coisas. Nós um dia que éramos para ir, uma noite que éramos para ir, acabamos por não ir porque estava muito frio e entretanto nunca mais fomos, portanto a outra altura vamos lá. Desta vez, como viemos assim poucos dias, não temos muito tempo para isso. Agora o meu GPS falhou, era suposto que nós íamos para as galerias de Lafayette, só que aqui o GPS, hello GPS. Hello. É o Ivo, normalmente é sempre ele que vê ali no GPS onde é que nós vamos, enganou-se e viemos parar aqui a um sítio, mas que é muito giro. Tem aqui este edifício, que é o Hotel de Ville, mesmo bonito, vou-vos mostrar.
Agora andamos atrás da entrada do metro para ir para as Lafayette e paramos aqui perto da zona do Rio. Isto é mesmo giro. A Torre Eiffel está a tocar, são agora 6 horas. Está aqui toda a gente assim a correr, fazer exercício e, por estranho que pareça, não está nada frio agora. Estamos agora a chegar às galerias Lafayette. Eu quero vir aqui comprar algumas coisas porque preciso comprar um blush, um iluminador, então quero aproveitar para comprar diretamente aqui nas lojas das marcas. Lafayette são muito conhecidas porque na altura de Natal colocam assim uma grande árvore no centro e podem visitar e colocar e vir aqui nesta parte que ainda não está aberta para verem a árvore de perto. É mesmo muito bonita. Trocamos de roupa e viemos agora aqui a um sítio que é dos nossos sítios preferidos para termos vista para a Torre Eiffel. Viemos aqui vê-la um bocadinho a pescar e reparem só nesta vista. Eu acho que esta é das pontes com a vista melhor ou até mesmo a melhor de todas. Reparem. É que a Torre Eiffel está mesmo perto, fica assim mesmo grande. Depois eu vou colocar um reel lá no meu Instagram, portanto depois vão lá ver. Quando estiverem a ver este vídeo, certamente já está lá. Aqui é um sítio onde tem uma homenagem à Princesa Diana, porque foi neste túnel aqui em baixo que ela morreu. Então tem aqui esta chama, tem aqui também a foto. Sempre que passamos aqui tem aqui flores. Eu adoro a Princesa Diana, tanto a nível de estilo como a nível de tudo aquilo que ela era. É uma pena esta mulher já não estar viva, porque ela ia fazer ainda muito mais coisas incríveis. Bonjour, bonjour. Estamos agora a descer para o pequeno almoço e voltei a vestir este look assim mais branquinho. Hoje, quando acordamos, estava a chover, espero que pare de chover porque ainda queremos aproveitar um bocado. Temos voo hoje, mas queremos aproveitar ainda esta manhã para ver mais algumas coisas. Hora de check-out. Já temos aqui as tralhas. Ainda vamos almoçar com a nossa amiga Isabel, depois vamos para o aeroporto. Antes disso também quero passar numa rua que eu gosto muito de ter vista para a Torre Eiffel e depois já seguimos. E agora já estávamos a caminho de casa da Isabel. Passamos aqui numa rua que eu vou ter que tirar foto. Vejam só. Olhem esta linda aqui atrás, que se vê mesmo, mesmo bem. Portanto, vou ter que fazer aqui uma pausazinha rápida. Entretanto, temos que ir comer rápido porque temos que ir para o aeroporto. Mas acho que isto merece uma foto, não acho? Vocês têm que colocar aqui uma fotografia. Não vos vou mostrar a minha foto. Pronto, vou. Que
não está a grande coisa, porque na altura nós não tínhamos fotografia, então até tirámos com o telemóvel e fomos imprimir, mas é mesmo obrigatório, porque se forem parados pelos picas, não sei como é que se chama, pelas pessoas fazem o controle, se não tiver foto, ou se a foto não for a vossa, pagam multa na mesma, e pagam, imaginem, 50 euros na hora. Vou aproveitar este espelho para vos mostrar o meu look de hoje. Estou com o meu blazer preto, com estas calças que têm esta abertura que eu usei no jantar do barco. Coloquei estes botins, são um botim meia assim bege. Este topzinho branco assim por dentro, mas coloquei este casaco por cima. Vocês perguntam muito onde é que este casaco, mas ele era da minha avó, portanto não encontrou à venda. E agora, como estava, há bocado estava, não estava assim com muito, muito frio, então estava só com o blazer, agora coloquei o casaco por cima e estou também com esta boina bege que combina com os sapatos. Agora vamos almoçar para ir então para o aeroporto. Estamos neste momento no prédio de casa da Isabel. Esta é Cookie. É o cãozinho da Isabel. É muito fofinha, muito linda e muito pequenina, só que é miminhos. Isso aqui é de miminhos, não é só, Cookie? É muito pequenina, mas ela já tem 2 ou 3 anos, mas já não vai crescer mais. Vamos aterrar no Porto e eu vou dar por terminado este vlog. Espero que vocês tenham gostado de viajar comigo, de estar em Paris comigo. Quero que deixem aqui nos comentários todas as dúvidas, todas as questões que tenham que eu possa não ter incluído neste vlog. Deixem aqui nos comentários que eu depois vou responder a tudo e até se tiver assim muitas perguntas, posso até depois responder num outro vídeo mais à frente. Mas deixem tudo aqui em baixo e gostei muito de vos ter comigo ao longo desta viagem. Vamos agora para casa. Um grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo.